Bora virar um voto hoje. 1. Procure os eleitores indecisos ou confusos. Esqueça os apoiadores radicais de outros candidatos. 2. Não julgue o eleitor apenas pelos seus votos anteriores. Todos podemos mudar de opinião. 3. Mostre como a vida está difícil. Preço dos alimentos, pandemia, desemprego. 4. Reforce que a prioridade do Lula é cuidar dos que mais precisam. 5. Lembre quantas pessoas foram ajudadas pelos programas dos governos de Lula. Bolsa Família, ProUni, Minha Casa Minha Vida e tantos outros. Todo voto é importante e vamos lutar por cada um deles. Junte seus amigos e bora virar um voto por dia.